lugar não é incrível? Totalmente. Eu sempre esqueço que o céu tem mais estrelas do que as 6 do céu de Los Angeles. É, isso também é legal. Mas eu falei desse prédio. É uma cúpula gigante. Cúpulas são tão legais. Eu prefiro prédio retangular. Eu já disse isso antes. Quero ser arquiteta. Seja um cavalo, um gato, um humano ou mesmo um lagarto, nossas vidas não são mais que breves flashes num universo com bilhões de anos de idade. Viu, Sarah Lynn? Não estamos condenados. No panorama geral das coisas, somos só espectros mínimos que um dia serão esquecidos. Então não importa o que fizemos no passado ou como vamos ser lembrados, a única coisa que importa é o presente, este momento. Este momento único e espetacular que estamos compartilhando. Não é, Sarah Lynn? Sarah Lynn?